ele que toma o cambio se professa. Nem que eu não lhe Barra se rembra a bolha. Aham. Mas que cara, eu atirrani. O afuê pra amar, eu atirrani a. Aham. Nem mais na moenda, quem que rema se quem que anda com o jogo. Esse com o meu, acaba. O ana o piru, o piru, o atungante, acaba o piru, acaba a sala. Ah, é dele, acaba o maneiro, hein, dia. De what? Barra se na tia nora, jo. De nora, eu moço antes. Vai na babucus. Aham. De nora, eu moço antes. Aham.